Olá, minhas amigas e amigos leoninos, leoninas, estou aqui para fazer a previsão para vocês para o mês de abril de 2021. Vocês que foram o primeiro signo a ir ao ar, então parabéns, continue assistindo o vídeo, colocando nas playlists, divulgando para os amigos, para que no próximo mês vocês continuem nos primeiros lugares, não esperem tanto a previsão de vocês, ok? Então vamos começar aqui tirando a energia que está vindo aí do passado para vocês. Qual energia do momento presente? Energia para o futuro do mês? O que está no subconsciente de vocês, na cabeça de vocês? A solução para algum problema? Vou pôr um pouco mais para cima aqui para que eu consiga tirar as outras cartas para vocês, tá? E vamos ver também sobre amor. Vou deixar aqui. E aqui sobre trabalho e sobre dinheiro para vocês. Ok? Também vou tirar aqui um aconselhamento, algo que vocês precisem cuidar neste mês de abril, tá? O que que vocês vão precisar cuidar neste mês de abril? Qual setor aí vocês precisam de dar um pouco mais de atenção, ok? Então vamos começar aqui com a energia que vocês vêm trazendo do mês passado. Mês passado vocês vêm trazendo uma energia para alguns de um pouco de ilusão, um pouco de fantasia, um pouco de sonho, tá? Alguns estavam sonhando demais no mês passado, outros se iludiram por alguém ou por uma situação no mês passado, vem trazendo essa energia bem forte, tá? Mas também vem trazendo uma energia de proteção espiritual, vocês estão mais protegidos espiritualmente, então vocês vêm trazendo essa proteção maior. A energia do momento presente de vocês é uma energia de paz, é uma energia de tranquilidade, é uma energia de realização. Algo que vocês querem muito, que tenha paz, que tenha tranquilidade, que aconteça de uma forma bonita, vai acontecer para vocês, tá? Vem aqui uma carta de realização para vocês. Vem uma carta aqui que diz que tudo vai dar certo, que as coisas vão dar certo, mas mantenha calma, mantenha uma energia um pouco mais calma, uma energia um pouco mais tranquila, tá? Vamos ver a energia para o restante do mês. Para o restante do mês vocês vão estar assim, com uma força a mais, com uma beleza a mais, com um charme a mais. Vocês vão estar agindo mais com o coração de vocês, com os sentimentos de vocês do que com a razão, tá? Então é uma carta aqui que fala coisas boas. Vocês vêm trazendo um pouco de sonho, um pouco de ilusão do mês passado, mas no momento presente a energia é boa, é uma energia de tranquilidade, é uma energia de sossego, é uma energia de calmaria, uma energia de amor, de afeto, uma energia que vai dar tudo certo aí pra vocês, tá? Vamos ver o que tá na cabeça de vocês. Na cabeça de vocês, os pensamentos de vocês está muito presente ou a parte ligada aos amigos, tá? Algum amigo, alguma amiga muito presente nos pensamentos de vocês, ou uma fidelidade. Vocês estão aí querendo fidelidade, querendo companheirismo, querendo alguém que fique ao lado de vocês, tanto nas amizades quanto em relacionamentos amorosos, tá? Vocês querem a maior fidelidade, o maior companheirismo, vocês querem ver que a pessoa tá ao lado de vocês, que tá ajudando ali vocês de uma certa forma. Vamos ver a solução para algum problema que vocês tenham. Para algum problema que você esteja passando, vem novidades, tá? Vai chegar uma questão nova nesse problema, vai chegar uma questão nova nessa situação que vai ser resolvido, tá? Então vocês vão conseguir resolver esse problema, vocês vão conseguir resolver essa situação através de uma novidade que vai chegar nesta questão para vocês. Como é uma tiragem geral, nesta questão vai chegar novidades, vocês vão saber de novidades, vão chegar novidades nessa questão e você vai conseguir resolver esse problema de uma forma até rápida, de uma forma até que você não espera tanto, tá? Mas vai ser uma coisa nova, uma situação nova para vocês, ok? Vamos ver amor aqui, o amor equilibrado, o amor chegando bonito para vocês neste mês de abril, tá? Este mês de abril vocês vão ter um alívio, vocês vão ter um fim do sofrimento e alguma questão de amor, tá? Quem tá solteiro ou solteira pode sim chegar uma pessoa trazendo equilíbrio, trazendo relacionamento sério, trazendo amor para vocês, trazendo um alívio na vida de vocês. Para quem já está comprometido, para quem já tem uma pessoa ao lado, é um mês de ficar junto, de ficar a dois, de curtir a pessoa, de ter um alívio, de
ter um fim do sofrimento com alguma situação, com alguma briga, com algo que aconteceu para vocês, tá? Então é um mês bom, um mês favorável para vocês, um mês de alívio, um mês de tranquilidade, um mês de amor, um mês de companheirismo, certo? Vamos ver no trabalho. No trabalho vocês precisam da espiritualidade, tá? Vocês precisam da espiritualidade no trabalho por conta de pessoas invejosas que estão cercando vocês. Pessoas com inveja, pessoas com olho gordo, pessoas com negatividades próximas a vocês. Então cuidado com amigos invejosos, pessoas fofoqueiras, pessoas dissimuladas, pessoas que fingem ser seus amigos, tá? Pessoas que fingem ser suas amigas e não são. Então tome cuidado, tá? Tome cuidado com essa energia que tá bem forte. Peça para a espiritualidade, se apegue à sua espiritualidade no trabalho para que limpe essas energias, para que tire essas energias que estão bem pesadas para vocês. Ok, leoninos? E vamos ver um setor da vida de vocês que vocês precisem cuidar ou dar um pouco mais de atenção. Dê um pouco mais de atenção às alegrias, às brincadeiras. Quem tem crianças em casa, filhos, netos, sobrinhos, pessoas, enteados, enfim. Quem tem crianças em casa, dê um pouco mais de atenção para essas crianças. Essas crianças estão precisando de um pouco mais de brincadeira, um momento mais presente com vocês, tá? Então, se divirta, procure uma diversão, procure ver a vida de uma forma mais leve. É um mês que vocês precisam estar um pouco mais leve, estar um pouco até mais infantilizados, tá? Ter essa energia de criança, ter essa energia de brincadeira, ter essa energia de alegria, tá? Então, se tiver crianças por perto, dê atenção para as crianças e cuide também da sua parte aí mais infantilizada, dessa parte mais brincalhona, dessa parte que precisa de um pouco de atenção neste mês. Ok, leoninos? Então era isso que eu tinha pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Clique no sininho para receber todas as notificações e vídeos novos do canal. Fiquem todos na presença de Deus e um beijo de luz.